Galera, pessoal do YouTube, pessoal do Facebook que acompanha o canal Mecânica Bicar e dando seguimento à manutenção da Audi, estamos fazendo aqui a limpeza do sistema de arrefecimento no carro, galera. Dá uma olhada na água com ferrugem, ó, que está saindo de dentro do motor do carro, tá, galera? Por isso que eu falo aí pro pessoal aí que tem mito, tá? Tem como um mito aí que o aditivo corrói o motor do carro. Na verdade, não é nada disso, tá? Na verdade, o aditivo evita que ocorra isso aqui, ó, tá? A Audi tá montada, nós estamos fazendo um sistema de limpeza aí por diálise, tá? Para não complicar o sistema. E eu acredito aí que esse sistema, galera, esteja com o radiador já entupido. Só que não pode usar nenhum tipo de produto para fazer a limpeza desse radiador, porque na verdade entupiu as arestas do radiador, acabou o radiador, tá, galera? Você terá que substituir. Mas vamos ver aí se não afetou o sistema. E depois esgotar todo o sistema aqui pelo cebolão, pelo termointerruptor, ou pela mangueira mesmo, retirar para sair toda a água e adicionar aí água desmineralizada e aditivo. Mas no mais, é para quem acha que motor de carro roda sem aditivo, dá uma olhada aí no que faz, tá? O aditivo ele vai ficar ácido no sistema, galera. Se você adicionar água de torneira e aditivo, ele vai ter uma reação química, ele vai gerar uma corrosão. Se você adicionar água desmineralizada e aditivo na proporção correta, você vai estar aí protegendo o sistema de arrefecimento do carro, ok? Falou, um abraço.